Você sabia que um único desastre militar quase enlouqueceu o homem mais poderoso de Roma? No ano 9 d.C., o imperador Augusto acreditava que a Germânia estava dominada. Mas 3 legiões romanas marcharam direto para uma emboscada na floresta de Teutoburgo. Resultado, mais de 20.000 soldados mortos, e um choque que abalou o império. As fontes dizem que Augusto entrou em desespero, batia a cabeça nas paredes. E repetia sem parar: Varo, devolva-me minhas legiões. Ele passou meses em luto, deixou a barba crescer e mudou completamente sua política militar. Depois disso, Roma nunca mais tentou conquistar a Germânia além do rio Reno. Uma derrota tão brutal que não destruiu apenas um exército, mas os sonhos de um imperador.